34ª Semana Municipal da Consciência Negra, que aconteceu no 13 de maio, no dia 19 de novembro, realizou-se o primeiro encontro de benzedores e conhecedores de ervas medicinais. No encontro, falou-se sobre a terapia alternativa na rede pública de saúde, foi feito um resgate cultural da história da arte de benzer, trocou-se conhecimento sobre plantas e ervas medicinais e se pôde conhecer muito sobre a história de vida dos benzedores presentes. A gente se cura, a gente sabe de alguém que usa um amuleto, de alguém que benze, de alguém que deseja as graças para os outros. Mas e por que que isso, né, não circula nessa coisa assim, ecumênica da religião? E muitos deles eu já tinha conhecimento, sabia onde morava e fomos fazendo essa pesquisa, né? O que que a gente percebe assim, que se pode, que ainda se deve fazer? É, nós queremos chegar a um memorial.